sehr erwidernd. Sagt Thank you.
Grande final, muito tático, jogo complicado. Que análise do fim de jogo e qual é o sentimento desse vitória? Análise ainda fazer de jogo. Foi bom jogo, no luta tchau. No luta tchau, no luta tchau. Batu que é uma grande equipa. Enchendo dificuldade também. Sempre não se viu por cima, não se viu por cima. Aquela vitória ali. Dar exagero para todo alguém, para todo Santiago que apoiando. O nome é Pifi. Só Deus que sabe, que não passa para não chegar ali. 2 meses de treino, 60 dias de treino. Só Deus sabe que esforço que não tinha ali. Obrigado para mim, Serdá. Obrigado para Santiago inteiro, grande apoio. Só Deus sabe que não tinha ali. Grande esforço para todo jogador. Não sei, obrigado, Jordes. Luta continua, Pifi, fica a par. Obrigado para todo Santiago, ok? Mister, grande final, bem disputado. Tchau, tática. Que é nice, estou fazendo jogo e dizer que faz na equipa. Para vencer esse grande final. No futebol a gente tem que ter eficiente, mano. Mas foi uma muito melhor equipe que nós, mais intenso, mais agressivo. Eles ganham a maioria de duelo individual. E no futebol, quem ganha duelo individual tem muito mais possibilidade de ganhar. Foi isso que aconteceu. Na primeira parte não foi nulo, nunca conseguimos pôr o nosso jogo. Na segunda parte não tentamos forçar um bocadinho. Jogar num esquema diferente, mas que funciona. Dá parabéns para a Pif. E a época e acaba, e quem é que estou a fazer essa época? Para nós foi bom. É, porque a gente quer saber, essa equipa meter 5 jogadores no futebol profissional, já era titular. Mas o objetivo para tu que é lá? É projetar jogadores para sénior e para o futebol profissional. Também uma época foi excelente. Não, é, falta só o Campeonato Nacional, mas a vida é assim, gente. Às vezes não, nem sempre o que é que dá para oportunizar, vem com as pretensões. Me dá os parabéns outra vez. E que mensagem deixa um pouco, são cientes, esperava a vitória? Não, é. Não estou achando nada tudo, vou entender. Muito agradecer que já foi contigo antes de jogo. E desde não tentar, mas não consegui paciência. Esperar que outro ano não deu para estar ali outra vez. Senhor, que olha aí, o documento para parabenizar para essa grande vitória, grande época. E qual é o sentimento, mais ou menos? O sentimento de que eu sou o mais feliz do mundo, junto com o rapazinho. Se ganha campeão, é que a turma que ganha um campeão de Cabo Verde. Ainda por cima, na escalão de formação, coisa que gosta de trabalhar nele, então só agradeço. E em termos de jogo de final, que é nada que está fazendo? Jogo de final é para ganhar, jogo para ganhar e hoje aquele que não haja, ele é coisa que não haja. Um jogo que está falando bem conseguido, talvez aquele jogo que não faz com menos intensidade, mas também para o meu final, tinha que ter grande cautela hoje, sabe? O objetivo era ganhar, então. E grande segredo desse jogo foi a substituição que o faz, que a dupla substituição. Você puxou e que o mundo faz que ele mudou. A minha tática não é uma grande segredo, foi na substituição. Grande segredo foi na. Você que aqueles rapazinhos ali têm dentro, você que eles entendem, mas devia fazer. Era um trabalho de casa que estava bem planeado. Isenta-se fazer igual, ok? Quem é que foi segredo? Esse mesmo, se fosse dissesse para esse. Ok, que mensagem você deixa para tudo? E desportista, e os alunos, e... Pesco continua, bom, ainda tem show para frente. E a mim acredito também que são nós que ganha campeão, bom, na escola de formação nunca devemos... Sei que eu fiz uma nós de umas fotos, mas não sei, é campeão, mas... Ainda acredito que é tudo que os rapazinhos lá ganham, por uma hora. Tem 4 equipas que sabem ali, uma equipa muito forte, rapazinhos cheios de talento, tudo bom de bola, ainda acredito que é tudo que ganha. Ok, pesco obrigado. Porque ele é muito legal.
Então, eu queria dizer